Eu amo o Babu, mas você acha, você é do time que acha que ele se vitimizou demais em alguns momentos? Teve um negócio do Babu que eu peguei, que talvez por isso eu falei, agora é o momento de eu jogar sozinho. Foi no momento que, tipo, eu falei, ô Babu, é eu e você? Ele virou pra mim e falou, Prior, é sim e mais a Thelma. Eu falei, beleza. Aí teve um momento que eu falei, Babu, mas vai ter uma hora que a gente vai ter que votar na Thelma. Eu posso indicar a Thelma. Ele virou, Prior, é, talvez você, como a mulher é, preta, talvez possa ser ruim pra você. Aí eu pensei, pô, caralho, mas então ele tá querendo eu e a Thelma. Ele quer eu, ele e a Thelma no paredão, numa final. Então ele não quer que eu fique em segundo. Ele quer que eu fique em terceiro. Porque se for eu com dois pretos, eu vou perder, tá ligado? Aí eu comecei, pô, não tem nada a ver, cara. Tipo, não é por isso que vai ganhar o programa, sim, tá ligado? Vai ganhar porque você fez por merecer pra ganhar. Você teve, tipo, atitudes legais. Você buscou ser uma pessoa aprender, evoluir por conta disso. Foi a única coisa que, tipo, aí eu falei, pô, eu acho que agora é o momento, então, da gente... E a gente jogar aqui sozinho. De fora, eu torcia pro Babu demais, demais. Eu também. E a gente via daqui de fora, assim, o Babu só entrou como prioridade da Thelma muito depois. Né? Ela tinha... E eu via isso desde o começo. Então, assim, ele via a Thelma como junto e ela só passou a ver ele como junto muito depois. Ele porque... Era tipo assim, as meninas todas. Depois das meninas, começa a escala homem. Aí na escala homem vem o Babu primeiro. Sabe por quê? Beleza. Porque quando eles entraram no programa, um virou pro outro. Eu lembro. E o Babu virou, eu não voto em você por você ser preta. Sim. Ou seja, ela falou, eu já tenho um aliado. Um aliado. Esse não vota em mim. E ele deu a palavra dele. Se ele votar, ele tá queimando a língua dele. Então ela falou, esse aqui dá pra gente deixar como uma peça... Vai, um super trunfo, tá aqui, sim, ó. Sim, sim. Não, e que na verdade era só dela. Não era das outras meninas. É. Entende? Ali, aquela jogada ali, isso me incomodava muito, é que a jogada dela é... Ela sabia que o Babu não votava nela, mas entre você e qualquer outra menina, ele votava em qualquer outra menina. E ela sabia que o Babu não votando nela, ele ia tentar de tudo fazer minha cabeça pra eu também não votar. Isso. Ou seja, ela conseguia ter controle de duas peças. Sim. Entendeu? Sim. Só que a minha, ela não tinha o controle completo. Só que ela sabia que eu respeitava muito ela. Tipo, pô, eu até o minha direto, eu dava vários pitacos pra ela de jogo. Pô, até o minha, começa a falar mais. Você também chegou, acho que foi na hora que você tentou negociar com ele, tipo assim, tá, mas aí você bota até, eu boto a Fly, e aí não sei o quê, e daqui a pouco a gente tá com... Tem que ser nós dois. Se você exige isso, eu exijo aquilo. Ele queria proteger a Thelma. Eu falei, bem, mas a Thelma, tudo bem, não tem problema nenhum, eu só protejo você. Porque eu não queria ter aliado. Pra mim, só ele... Quanto mais aliado você tem, pior. Uma hora você vai ter que votar nele. Sim. Entendeu? Então eu falei... Pô, beleza, Babu. Você, eu protejo. Só? Só. Se precisar votar na Rafa, você vota? Porque eu tava tentando pegar na Fly. Lembrei, tentando pegar na Fly e na Mari. Quem elas votariam? Porque daí juntava Fly, Mari, eu e o Babu... Dava quatro. Quatro nós conseguia, não eu e o Babu. Não ia eu e o Babu, porque eu já sabia que eu ia. A Gisele já ia me colocar. Sim, sim. E o Babu tava indo em todos. O Babu tava indo em todos. Aí o Babu virou... Não, mas a Rafa também não me sinto bem votar nela. Rafa, então... Putz, pô, aí eu não... Então vou fazer o seguinte. Por que que ele não se... Vamos, ó, quem ganhar, a Globo vai fazer o Pix. 1.500. Você dá 500 pra Rafa e 500 pra Thelma e fica com 500, cara. Mais fácil. Mas por que que ele não queria votar na Rafa? Porque é amiga da Thelma? Não, porque ele queria ter aliados, entendeu? É. Ele queria ter quatro aliados. Eu falei, mas quatro, então vamos fazer o seguinte, divide o prêmio em quatro, pô. Pra mim, tranquilo, 300 é melhor que nada. É. Entendeu? É muito doido. Sim. Só que eu tava tentando... Eu fui burro, por quê? Falei, é que nem você faz conselho pra amigo. Você dá uma vez. Ele não quer? Deixa ele, tchau. Pô. Tchau. Foi o que eu tentei. Só que isso a edição não mostrou. Aí mostrou, não mostrou você só cortando... Mostrou só eu sendo escroto com ele. Sim. Entendeu? Mostrou ele lá na Fly falando, cuida dele, sim, eu sim, desisto sim. dele. Entendeu? A é gente foda, aqui fora, pô. Ficou mais do lado do Babu, né? Agora,